Hoje é dia 6 de março, eu estou aqui dentro do Cerrado Mineiro, aqui na cidade de Porto Novo, na cidade de Morada Nova de Minas, junto com o companheiro Otávio aqui, aí, ó. Nós te até mesmo, Xande. Aí, ó. Ele conhece aqui bem a região, aí a gente veio aqui para colher uns frutos desse aí. Olha como é que isso está carregado de fruta, madurinha. O cheiro é uma maravilha, é muito perfumado mesmo essa fruta. Aí que coisa linda, ó. Aqui, senhor Otávio, tem um aqui no chão aqui que o senhor passou por aí e não viu aí. Eu passei por um aqui também, não vi, Aí, ó. Olha como que isso está carregadinho de fruta. Aqui, Xande. Olha só. O perfume de... Aí, esse aqui é o seu Otávio, pescador profissional e morador aqui do Cerrado, conhece tudo. Olha como é que isso está, ó. Tem fruta para tudo quanto é canto. Os bichos comem demais, né, Xande? Come. O lobo vem comer, né? Uhum. O lobo, os outros animais aí do Cerrado. Tá aí, ó. Muito show. Fruta demais. E tem vários pés aqui, não é só esse não. Esse aqui é outro pé aí, ó. É Outra árvore, ó. Olha como é que tem fruta aí, ó. Ela só é boa quando cai no chão, é. Quando ela tá no chão, é, aí ela tá boa aí. Olha como é que tem fruta no chão, é. Tá no chão, pode pegar porque tá madura. Tá madura. Então, Xande. Olha só. Olha. Olha o balde como é que já tá cheio dessa fruta. É muito, hein? E gostosa, né? Boa. Sabe... Olha como é que tá desse lado aqui, Xande. Coalhado, olha. E aí, o par, como é que tá de fruta? Tem mais de 100 frutos nessa árvore aí. Tem. No meio do cerrado, no meio do mato. No meio do nada, né, Xande? No meio do nada aí, ó. Olha só onde que tá o local que tá essas frutas. Aí. Olha lá a represa de Três Marias lá no fundo aí. Aí, ó. É muito bonito o cerrado, nossa.